Às 11 horas e 11 minutos deste dia 11 do 11, um mar de papelas vermelhas inundou a zona da Torre de Londres, em Inglaterra. Tratou-se de uma instalação artística para homenagear os quase 900 mil soldados britânicos mortos na Primeira Grande Guerra. Na Bélgica, em Ypres, o dia do armistício também foi comemorado. Nos portões de Menin, os corneteiros do último turno, um ritual que perdura como tradição, entoaram um tributo aos mortos da Grande Guerra de há 100 anos. Em França, François Hollande iniciou em Paris a agenda das comemorações. Pela manhã, o presidente francês depositou uma coroa de flores no túmulo do soldado desconhecido no Arco do Triunfo. À tarde, Hollande rumou ao norte de França e, perante oficiais britânicos, belgas e alemães, inaugurou em Notre-Dame-de-Lorette um memorial internacional com a inscrição de mais de 600 mil nomes de soldados mortos em combate, sem qualquer referência ao país de origem.